Fala aí, tudo bem com você? Eu sou o Oberlan Barros. No Space Tips de hoje, a gente vai ver como editar uma astrofotografia com seu próprio celular no Lightroom Mobile, um aplicativo muito legal aí. Muita gente que é fotógrafo já conhece o Lightroom pelo computador. E eu vou trazer aqui a edição de uma astrofotografia que eu fiz com o próprio celular. Esse que é um Huawei P30 Pro, aí famoso de tirar fotos de estrelas. Vou mostrar aqui para vocês um workflow de edição bem simples, mostrando que dá sim para a gente editar com o celular, beleza? A ideia não é explorar muito de como fazer, e não existe uma regra específica de como editar, mas vou mostrar como eu editaria uma astrofotografia feita com o próprio celular. A gente vai explorar esse lado criativo. Então, se você gostar desse vídeo, deixa o like, se inscreve aqui embaixo e deixe sugestões de vídeos aí para o canal, beleza? Vamos lá para a prática! Bom, antes de mais nada, você vai pegar lá na galeria e compartilhar a foto com o seu aplicativo Adobe Lightroom. Assim ele vai adicionar essa foto dentro do aplicativo. E aí você vai ver exatamente a tela que eu estou vendo aqui. Na parte inferior, você tem alguns itens aqui de seletivo, cortar. Se você quiser fazer algum corte na sua foto, eu prefiro mantê-la do jeito que está aqui, com esses canos expostos e essa imensa poluição luminosa que o vizinho do meu lado aqui tem um holofote apontando para minha casa. Abraço aí, vizinho. Eu vou vir primeiramente aqui em luz e vou fazer alguns ajustes, aumentando o contraste para destacar aí a parte escura e abaixar um pouquinho essa exposição para ver se a gente consegue diminuir um pouco esse brilho. Aqui em realces, ele vai atacar principalmente a região dos canos. Então ali, ó, diminuindo, ele diminui um pouco a intensidade desse branco. Nas sombras, eu vou abaixar também as sombras para diminuir um pouco a tensão dela. Os brancos vou abaixar também porque tem bastante região ali em branco. E os pretos vou subir um pouquinho para abrir um pouco a cor do céu. Seguindo aqui, o próximo item tem a ver com o equilíbrio de cores barra balanço de branco. Então, aqui é bem um lado artístico. Eu gosto de brincar e ver o que fica melhor. Eu acho que meio azuladinho vai ficar legal. Aqui tá ótimo. E eu sempre tendo a puxar mais pro rosado aqui, magenta ao invés do verde. Vibração vai trazer as cores frias com uma intensidade um pouco maior. Puxar ali, pode ver que as estrelas ficam um pouquinho mais azuladas. A saturação também, se você aumentar, vai trazer mais cores. Só não exagera aí, que senão vai gerar bastante ruído de cor. Beleza. Próximo item aqui tem a ver com textura, claridade, vinheta. Eu não vou mexer em nenhum desses itens, mas claramente você poderia aumentar um pouquinho a claridade, ó. Ele vai trazer um pouco de sharp, né? Aquela nitidez. Eu não gosto muito, então vou deixar aqui zerado, se eu conseguir. E vamos lá. Ah, teria vinheta também, mas eu não gosto muito de usar vinheta. Próximo item, esse triângulo aqui tem a ver com a nitidez. Aqui eu vou aumentar um pouquinho, que ele vai aumentar a nitidez, como já é esperado. E a redução de ruído, se a sua foto tiver com uma incidência de ruído grande, aí vale a pena você aumentar um pouquinho, que ele vai reduzindo aí. Vou deixar bem pouca coisa aqui. E por fim, aqui ele coloca para remover um desvio cromático. Mas eu vou deixar da maneira que se encontra. Ele já está habilitado e já detectou aqui que é a minha câmera principal do celular Huawei P30 Pro, tá? Então, com base nisso aqui, tem alguns outros itens premium aqui do aplicativo, mas como eu sou pobre, eu não tenho dinheiro para comprar o premium. E para mim, eu acredito que esteja ótima essa foto. Então, por fim, você clica lá em compartilhar, salvar no dispositivo. E aí ele deu aqui uma foto exportada com êxito. E aí nós temos aí no comparativo que você vai ver em tela as duas fotos. Bom, é isso. Daria para trazer mais detalhes, para modificar mais algumas coisas. Porém, a condição em que eu fiz essa astrofoto aqui não estava muito favorável, como vocês viram, essa parede iluminadíssima. Mas eu acredito que você aí configurando a sua câmera num local que tenha menos poluição luminosa, com certeza vai ter resultados mais satisfatórios, beleza? Bom, essa foi a edição da foto aí com o Lightroom Mobile. Espero de coração que você tenha gostado. Se você quer ver outros aplicativos e outras ideias de edição aqui pelo canal, por favor, deixa aí seu comentário aqui embaixo, tá bom? Um grande abraço astronômico do Tio Belan e valeu!